7h30 agora aqui no Colégio Gustavo Braga, na Avenida João Pessoa, em Fortaleza. Campeonato Cearense de Muay Thai, ó. Sensacional aqui, bombando direto ao meu lado da Odali Gorila. Meu ferão do MMA, do Muay Thai também. E tá aqui prestigiando o evento. O que, que tá, pra começar, o que, que tá achando da competição? Cara, é nível altíssimo, entendeu? O Campeonato Cearense tá de parabéns. A nossa federação que tá fazendo esse evento. Os atletas que estão lutando aqui também estão com nível altíssimo. Só luta boa, masculino, feminino. Só teve lutão até agora. E tá de parabéns o evento. Bem estruturado, tá bem organizado. A federação tá de parabéns. Te vi, te acompanhei lá lutando o Coronel Muay Thai no começo do ano, né? Tava meio mais cheinho, agora deu uma secada, tá no shape. Vai lutar qual evento agora? Agora a próxima batalha minha é no WGP de Muay Thai. Eu lutei no Coronel, foi peso pesado. Aí agora eu vou baixando pra 90 quilos. E no final do ano tem luta marcada de MMA no primeiro round combat, que é até 84 quilos. Como é que tá a preparação? Tá mil por hora. Treinando lá na Dragon Fight, Nova União, com Danilo, com o mestre Guilherme Santos. Só fera lá. Tá passando então tempo aqui em Fortaleza, direto. Não tá nem voltando pra casa. É, vem, vou lá, só faço uma visita, só matar a saudade de casa e vem pra cá treinar. A vida da gente é assim, né? A gente quer seguir essa carreira, a gente tem que batalhar mesmo. E tem alguém te apoiando? Como é que tá os patrocínios aí? Os patrocínios que eu tenho, graças a Deus, são só lá da minha cidade lá. Tem a NutriFit, que tá me patrocinando com suplemento. Tem o RM Fight Fitness, que é loja de material esportivo. E tem o BR Mania, que é o posto Petrobras, que lá da minha cidade tá me patrocinando, dando uma força. Gosta do esporte. E aqui, quando eu chego aqui em Crateús, eu só tenho a agradecer o mestre Danilo Drago, que ele me acolhe na casa dele. Eu treino lá, ele me dá todo o apoio. Tudo que eu precisar, o mestre Danilo Drago, tá, graças a Deus, está sendo um pai para mim aqui. Beleza, foi o Odali Gorila, uma das séries aí da Dragon Fight Nova União aí. Vai estar no WGP semana que vem, no final do ano, no primeiro round combat.